chegamos no rolê. Não esquece, mestre. O vencedor do torneio ganha um micro-ondas. Eu vou meter o estouro naquele cara ali. Tá bom. Eu vou pra esse outro lado. Você não verá o fim deste dia! Eu vou lhe matar! E depois eu vou atrás de seus! Sim! Pelo bem do plano terreno, você vai levar um fatality! Cacete! Eu sou o Matrix, e nessa luta eu escolhi que eu irei... Caramba! É o Homem Ovo! Você está preso, vagabundo! O princípio da alquimia é a troca equivalente. Se eu quero que me deem o micro-ondas, então eu preciso dar uma surra nesse cara. Caramba, nunca vi um anão tão cabeludo. Quem você tá chamando de anão? Nossa senhora, eu achava que eu era careca. A sua cabeça parece uma bola de sinuca. Nada contra, eu acho caras carecas bem fodas. Passa toda uma imponência, sacas? Bruce Willis, Vin Diesel, pai do Chris. E o The Rock, pensa num cara musculoso. Aposto que todo o carisma e força dele é reflexo daquela careca lisinha. Ah, também tem aquele cara daquela página, Orgulho de Ter Hétero. Aquele que faz um filme do coração dele, que tá zoado e tals. Aí ele tem que fazer umas sacanagens pra ficar vivo. Esse filme é muito bom, inclusive. Eu morro de rir quando ele pega uma escopeta e enfia no... Ué? Você acabou com a camisa do Voice Makers que eu estava usando por baixo! Que filho da pu... Eu amo Voice Makers. Ah, nossa. Aí foi vacilo mesmo. É, foi um puta de um vacilo mesmo. Aí, por que meu sangue tá... branco? Não vai dizer que é a censura. Ai, meu Deus, eu tô sendo censurado! Mãe, olha aqui, eu tô sendo censurado pelo YouTube! Mas não tinha uma outra cor pra usar pra essa censura não? Sei lá, um verde? Um roxo? Tá, que eu ia ficar parecendo um alienígena, mas... Branco? Branco pode passar a impressão de... Sabe, quando você tá solteiro, em uma quarentena, sozinho num quarto... Cala a boca, você fala demais, amigo! Esse é o meu charme e as garotas adoram. Aí, será que o gosto do sangue muda quando ele tá censurado? Deixa eu ver. Ah. Que gosto de porra! Olá, amigo, tudo bem? Eu estou criando um cupom grátis para concorrer a descontos exclusivos no mercado aqui perto. Poderia me passar o seu nome? Caramba, desconto de quanto? 60% de desconto. Caramba, coloca meu nome aí! É Saitama! Saitama, né? Certo. Que idiota. Na verdade, eu estava mentindo. Falei que precisava do nome dele para usar no cupom de desconto. Mas eu estou escrevendo em um pedaço do Death Note. Por cima do cupom. Agora é só esperar. Ué, por que você olha tanto pro relógio? Me dá logo esse cupom aí. Ah, isso? É porque... eu venci. Ah, ai, ai, ai. Deu uma caída na minha pressão aqui. Nossa. Que é que foi isso? Tá doido, é? Que porra é essa? Mas como é que o Death Note... O quê? O Death Note morreu? Ora, ora, se não é o Saitama, o homem do soco único. Fico feliz que possamos resolver isso de igual para igual. É uma honra, Kakashi, o ninja sacana. Estou pronto, vamos nessa. Pois bem, vamos. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Coroi. Vamos de novo. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Você até parece que consegue ver o que eu vou botar. Você também. Eu tô vendo isso aí. Ah, tá. Pedra, papel, tesoura. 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 Peraí. Pedra, papel, tesoura. Pedra, eu só reparei agora. Ih, venci. É que você colocou tesoura e eu pedra. Caramba, você é muito... azul. Esta minha cor é consequência do acidente quando jovem. Você tá pelado também é consequência do acidente? Não.
Eu me desprendi das amarras sociais dos seres humanos. Não vejo a necessidade de me vestir, a não ser para não constranger as pessoas. Detalhe esse que não dou a mínima importância. Caramba, isso é meio chato. Ninguém quer ficar vendo seu bingolinho aí. Lamento. Eu lamento bem mais, mas e aí? Tá pronto pra competição? Competir quem é mais forte é desnecessário. Você é apenas um homem. Eu já transcendi esta forma. Eu caminhei pela superfície do sol. Eu testemunhei eventos tão mínimos e rápidos que mal podem se dizer que ocorreram. Mas você, Saitama, você é só um homem. O homem mais forte do mundo não representa ameaça maior pra mim do que o cupim mais forte, Saitama. Ah, tá. Então não faz mal testar, né? Lá vai eu. Se isso vai lhe trazer alguma satisfação, pois bem, mas evidencio que esta forma... Chega desse blá blá blá. Que papo complicado. Vamos logo. Tem promoção no mercadinho e eu não quero perder. Também tô afinzão de ganhar um micro-ondas. Certamente estou pronto. Ih, rapaz! Eu aprendi a me reconstruir há muito tempo atrás. Já você, acredito que não tem este poder. Para! Eu tô sentindo uma dormência aqui. Impossível! Um ser humano não deveria ser capaz disso. Você parece controlar o seu corpo em níveis moleculares. Nível o quê? Vocês são tipo uma dupla sertaneja? Somos irmãos. Tipo Zezé de Camargo e Luciano? Quê? Não! Até que sim! Só que seria Dindinho e Chester e Samuel. Vamos de sertanejo? Fala tu, Sam! Credo. Aí, ouvi dizer que tu é casca grossa, hein? Mas a real é que, meu irmão, já peitamos tanta coisa nessa vida que tu nem assusta. Fala tu, Sam! Pois é, já foi demônio. Vampiro. Lobisomem. Chupacu. Anjos. Curupira. Curupira? Ué, não? Sei lá. Enfim, essa belezinha aqui, ó, só não mata 5 bichos feios na criação. De resto, tá sentando o dedo em geral. Fala tu, Sam! Essa é braba. Ah, tá. A história até aqui. Ai, ei, isso aí é soft? Doeu. Tá doido, é? Seis criaturas que ela não mata então, Sam? Sim, seis. Anota aí no diário do papai. Anotando. Isso. Uhum, é, é. Isso aí. Bora... Atrás do boto cor-de-rosa que é melhor. Fala tu. É melhor mesmo. Safado comedor de casada. Olha esse maluco. Capitão, vem ver a cabeça desse cara. Aí, nem me deixou terminar a ofensa agora. Ei, você destruiu a minha roupa sexy. Aqui é na raça, meu irmão. Que cara chato, tu é doido, é? E aí, tá pronto, bigodudo? Vamos de competição de soco? Escanor não irá competir com ninguém. Pois Escanor não precisa provar nada. Então você tá desistindo? Escanor não desiste. Apenas administra bem as suas prioridades. Eu acho que você tá amarelando. Escanor não amarela. É o amarelo que fica da cor de Escanor. Então cai no soco. Escanor não cai no soco. Não sou tolo de tropeçar em algo tão ínfimo. Então sai fora daqui, meu irmão. Escanor fica onde ele quiser. Então fica aí. Escanor irá sair deste lugar apenas para contrariar sua ordem. Pois Escanor não obedece a ninguém. Doido. Então você veio pelo micro-ondas, né? Sim, sim. Tamo aí, né? Pra competir, socar todo mundo. Entendi. Mas, pô, eu vou te falar uma parada, cara. Acho um monte desnecessário isso aí, tá ligado? Galera fica brigando por besteira, mano. Tinha forma melhor de resolver isso, não? Pode crer. Mas, ué, então você não vai brigar comigo, não? Tá maluco, cara? Depois do que eu vi tu fazendo aí? Pô, eu sou é pobre, não sou burro, não. É complicado mesmo, doido.
Peraí, então você também é pobre? Rapaz, eu tô tão sem grana que se algum dia um assaltante achar dinheiro na minha carteira, eu divido com ele. Caraca, doido. É tipo isso mesmo. Aí, sabia que quando eu era mais jovem eu tinha um uniforme igualzinho o teu? Nesse tecido mais vagabundinho e tal? Ah, legal. Então você nunca foi todo coladinho assim? É, isso aqui foi só bastante tempo depois. Muita pesquisa com costureira, muito dedo furado com agulha. Coisa horrível. Sem falar no preço dos materiais. Tive que juntar minhas moedas pra poder fazer um bonito desse. E eu, que tô juntando minhas moedas até hoje. Ser pobre é foda. A gente é bem parecido, hein, doido? Pois é, né? Aí, me diz uma coisa. A sua namorada morreu também? Não, na real, não. Ah. Eu não tenho namorada. Oh. É. Aí, te falar uma parada, cara. Me passa teu número. Eu passo na sua casa depois pra comer uma lasanha de micro-ondas. Opa, beleza. Pega aí. É 9979... Você ousa desafiar o lado sombrio? Então você selou o seu destino. Eu vou te mandar pra Sociedade das Almas. Banca! Eu finalmente sou Hokage! Tô certo, dá até mais... Olá, jovem. Qual o nome da sua mãe? Oi, eu sou o Goku. Oi, Goku. Eu sou o Saitama. Oi, Saitama. Ouvi dizer que você é um adversário bom de briga. E já que estamos nessa competição... Não vejo jeito melhor, já que tudo pode ser resolvido na base da porrada. Que filosofia estranha, mas entendo. Pois bem, Saitama, me dê seu melhor golpe. Eu acho melhor não. Não seja tímido, eu aguento. Eu realmente acho melhor não. Tá, então dá só um golpe forte aí, vai. Ok, soco mais ou menos sério. Eita, sabia que não devia ter... Oi, Saitama! Esse soco foi muito forte, você é demais! Caramba, você também é bem forte! É que eu treino bastante! Esse foi seu soco mais forte? Não, eu acho que eu consigo fazer mais forte, mas não quero exagerar. Que isso, manda ver, vai! Ok. Soco sério, singular. Caramba! Esse foi incrível! Eu que o diga, tô gostando de ver, hein? E aí, você tem mais? Acho que tô encontrando um oponente à altura. Agora tô empolgado. Sério, mortalmente séria. Soco sério, super sério. Será que... Ok. Agora esse doeu um cadinho. Meu irmão, cê é brabo. Mas tem uma ideia melhor pra decidir quem é mais forte. Ideia melhor que cair na porrada sem motivo algum? Qual é? Aí! Não entorta a mão não! Tá usando o hack que eu tô vendo! Eu tô sendo justo aqui, nem vem! Você que tá levantando o cotovelo aí! Ah! Ah! Opa, Genos, rapaziada deu uma pausa. Como é que foi aí? Mestre, eu consegui vencer ele. Show, bora tomar um suco enquanto isso. Ah, tá. Beleza.